Eu sou Marcos Roberto e a partir deste momento estamos iniciando pela Rádio e TV Fé e Luz a mais uma edição do programa Megafone, que hoje é muito especial, uma vez que conversaremos com duas pessoas envolvidas com o universo cultural, dois Davids, o David Vando e o David Wendell, que é um ator que inclusive dubla em diversos filmes o grande astro norte-americano Brad Pitt. E junto comigo nessa entrevista que nós realizaremos a partir de agora está aqui o Joel Dornelles, ele também é ator, apresentador, um dos programas que ele apresenta é o Chão, Sanfone e Viola. Então é uma honra estar aqui com você aqui no programa Megafone. Obrigado de coração. E também um alô para vocês aí, o Davids, né? Meus dois Davids. O David, o Wenzel e o outro David, muito obrigado. Eu estava conversando com ele aqui ao lado, né? Falando da possibilidade, né? Dessa ideia de se falar com pessoas tão distintas e distante de onde a gente está, né? Então é uma permissão de Deus, né? Para que a gente possa estar falando de arte, de cultura, e isso é muito importante, né? Sim. Muito, muito bacana, né? Por ter dado para a gente essa possibilidade de falar de teatro, de cinema e de programa. Prazer, David Wenzel, prazer estar falando com vocês. Então, Joel, gostaria que você pudesse fazer a primeira pergunta aos nossos convidados, você que é um ator, você que tem uma larga experiência nesse universo. Então fique à vontade para iniciar aqui a nossa entrevista. Bacana. Então vamos falar já de Shakespeare, né? Que é muito bom, né? É bacana demais estar falando de Shakespeare. Eu que já li várias coisas de Shakespeare, né? Romeu e Julieta e mais outros que a gente conhece aqui do universo da literatura, né? Nunca montei Shakespeare, já montei Brecht, já montei Garcia Lorca, mas nunca tive a possibilidade no teatro de montar Shakespeare. Eu queria perguntar para você, David, como é representar algum personagem de Shakespeare? Vocês viram no começo do programa o trailer do nosso filme, que é uma interpretação diferente dessa obra de William Shakespeare. Para um público mais jovem, talvez. E acho, assim, bem fácil de entender. Muita gente, sabe, fica meio intimidado ao ler Shakespeare, mas vendo esse filme, elas entendem a história de Hamlet, que é um testamento à dramaturgia moderna. E assim, é algo diferente que eu e David fizemos, essa revisão, essa outra roupagem. A gente não fez tudo sozinho, mas a gente fez acontecer. Bacana. Fico muito feliz, né, porque está faltando coisas, né, coisas sobre a literatura, grandes textos levados para o cinema. Tem visto muita coisa ruim, né, no cinema como literatura, e de repente uma proposta de Shakespeare é sempre bem-vindo.
bem-vindo para o Brasil e para o mundo, né? Joel, a gente fez uma adaptação de Hamlet, então, como estava falando o outro David. O Hamlet é uma das peças mais famosas de Shakespeare. E a gente tem uma outra roupagem, vendo por Horatio, pelos olhos de Horatio. A gente apresenta isso com os olhos de Horatio. A relação espiritual entre esses dois. Horatio, que, né, na morte de Hamlet, ele promete contar a história dessa tragédia para o mundo. E nosso filme, portanto, é uma encenação da vida de Hamlet, que acabou levando a sua morte. Horatius conta a história. E aí, outro David. E eu acho também que o filme também, ele é bem mais profundo. Ele é bem mais profundo. Eu mato o rei ou não? E o David, ele foi um pouco, né, mais profundo. Ele levou para o lado mais espiritual, inclusive. Questionar o significado da vida, viver ou morrer. E o fantasma meio que representa esse ponto de interrogação. Inferno, céu, céu, inferno. Então, com a música e o estilo que o filme foi produzido, tem essa orquestração, sabe, essa roupagem espiritual. E mesmo se o público não entende inglês, eu garanto, só de aumentar o volume e da música e ver as imagens, as cenas, a história já pode ser entendida. Só vendo, assistindo. As imagens contam a história. Cada cena é uma história. E o RDP, os nossos produtores, eles conseguiram traduzir isso através da imagem. E se vocês observarem, vocês vão entender que a gente teve uma excelente equipe, desde os atores que fez o Hamlet, o Horatio, enfim, os figurantes, figurinistas. E apesar de ser um filme, ainda assim representa o espírito do teatro, especialmente com essa pandemia aí, nessa pandemia. Quero mandar aqui um abraço para o Paul Warner, todo mundo que trabalhou aqui com a gente, todos os nossos produtores, toda a equipe, todo o elenco também, o DW, que fez as fantasias ali, nossas roupas que trabalham em Broadway. Eu não vou falar de as 40 pessoas do elenco, mas a gente fala assim, que se não fosse o elenco, não teria acontecido. Não só o elenco, mas a produção. Tudo, todo mundo sincronizado. E se não fosse por eles, nada aconteceria. A gente passou assim por, né, algumas dificuldades, mas todo mundo ali, todo mundo na mesma vibe. E é isso que você vê no filme, se você assistir, você percebe isso. E a gente, eu e David, a gente já está no projeto. Os atores, né, o elenco vai, entra e sai. Mas a gente fica, porque a gente tem que fazer a parte da distribuição, a parte, né, burocrática. Então a gente tem que vender o filme. Então a gente continua no projeto mesmo depois, enquanto os atores já acabaram a parte dele. Então a gente tem que jogar pro cinema, a gente tem que também competir ali, lutar com a competição também. Por isso eu tô até perdendo o cabelo já. Tô até careca. Ah, não, na verdade não, tá colado o cabelo.
Mas deixa eu te falar, uma das ideias do David era apresentar para também de modo internacional, sabe? Aprender para os alunos, estudantes de teatro. E a gente recebe muitos brasileiros aqui, sabe? Nas nossas escolas de teatro nos Estados Unidos. A gente ensina teatro para grandes escolas, grandes universidades aqui nos Estados Unidos. Mas vou te falar, o brasileiro ele tem uma emoção, tem um gingado, tem uma maneira de fazer teatro bem diferente. E é muito interessante. Sabe, esse fogo latino que o brasileiro tem. É muito interessante a gente ver. E nos encanta. Se você for ver, agora falando, voltando aqui a falar sobre Shakespeare, um dos grandes trabalhos de Shakespeare é que é como se fosse a Bíblia. Tem bem e mal. E quando você tem amor em Shakespeare, você tem amor profundo. Quando você tem ódio, você tem ódio profundo. É bem drástico, é bem profundo. E é isso que a gente pode falar. É por isso que a gente pode falar que Shakespeare sobreviveu o tempo, sobreviveu séculos. Eu não preciso ver uma outra versão do que já foi feita. Eu gosto sempre de reinventar. Mas não tem nada, nada errado em fazer uma produção clássica. Eu vejo assim que cada vez que a gente monta uma história, né, que quer montar uma história de Shakespeare, ou um teatro absurdo, ou um teatro francês, ou um teatro espanhol, ou se adaptar tudo isso para o cinema, né, ou criar uma possibilidade, eu sempre fui um ator, um produtor e diretor futurista, que a gente tem que mostrar algo novo, né, mesmo a história sendo antiga, como Shakespeare, como Corpo Fechado de Guimarães Rosa, ou algo de trás, ou algo de frente, tem que mudar. Tem que fazer algo para engrandecer a humanidade, né? Amém, Joel. Amém. Olha, concordo plenamente. O David também, o outro David. A gente passou por muita coisa em Nova York. E uma coisa que a gente sabe é que uma coisa que a gente vai deixar quando a gente morrer não é dinheiro, mas é o trabalho e a inspiração para as pessoas. Tanto eu como o David perdemos pessoas em 2001, naquele acidente do avião com as Torres Gêmeas. A gente tinha um amigo para quem a gente dedicou, o Richard Porter, a gente dedicou um trabalho para ele, que era uma alma perdida, que tirou sua própria vida. E para encorajar os jovens, a juventude, para simplesmente sorrir. Eu não entendo exatamente o que você já está falando aí, mas eu entendo a sua energia, eu consigo sentir sua energia, eu consigo sentir sua paixão pelo cinema, pelo teatro, e a gente compartilha dessa paixão. E se a gente não compartilha esse trabalho, sabe, vou te falar uma coisa, você pode ser pobre e não ter nenhum dinheiro no bolso, mas se você consegue fazer um trabalho que inspira as pessoas, é um dinheiro que você coloca no seu banco espiritual, vamos dizer assim. É dinheiro espiritual, se você entende. A quantidade de vida que o David tocou, os jovens que ele tocou, para que eles fossem atrás de seus sonhos, apesar dos pais deles falando para ele: você é louco, vai atrás de ser outra coisa, advogado, médico. E sem o David, inclusive, eu agora não estaria nem aqui discutindo com você, João, esse filme. O David, ele pegava assim, sabe, as peças das prateleiras e falava: lê isso, falava para mim. E eu comecei a levar a sério, foi estudar então artes cênicas, e hoje sou o que sou. Eu sou uma das vidas, das muitas que ele mudou, através do seu legado, através do seu trabalho inspirador. Então, assim, desculpe por falar por ele, mas eu não me controlo. Porque, olha, o David é tão humilde assim que ele não vai admitir. Mas eu tenho que falar pra ele. Eu tenho que falar pra ele. A gente fica muito feliz
por estar conectado, né, com essas ideias. Aí eu vejo assim, que tem grandes textos de Shakespeare, grandes textos aqui no Brasil, de Guimarães Rosas, por exemplo, que você deve conhecer a literatura dele, David, que poderia se montar para o cinema, que poderia se fazer adaptações para o cinema. É uma pena que os direitos autorais estão na mão de pessoas poderosas aqui no Brasil, que não libera isso para ser feito. Mas tem muita coisa no de Guimarães Rosa, por exemplo, aqui no Brasil, que poderia ser feito para o cinema, que foi feito lá atrás alguma coisa como seriado para a televisão, porque o monopólio está com eles, a coisa está com eles. É uma pena. A cultura está na mão de poucos, né, aqui no Brasil, e essa dificuldade de se produzir, uma pelo lado financeiro, outra pelo lado que você é ligado ao teatro, não é ligado ao cinema completamente, mas devagarinho a gente vai furando o cerco, fazendo curtas, fazendo um filme, um longa mais popular, para que você consiga... presente e futuro, ter esse know-how para conseguir um dia montar um Guimarães Rosa, um Shakespeare, como vocês estão montando. Parabéns. Olha, João, é triste saber, né, que no Brasil as coisas funcionam assim. Eu acho que os trabalhos deveriam celebrar, o trabalho não deveria ser controlado por nenhum governo, ninguém deve controlar esses trabalhos clássicos assim que você mencionou. É triste mesmo, é para acabar mesmo. A gente até passa por algumas, né, dificuldades aqui, mas o Congresso, depois de um tempo, ele simplesmente deixou livre trabalhos como o de Shakespeare. Então a gente não precisa pagar, a gente não precisa, sabe, ter dificuldade. Depois que passa o tempo, ninguém mais consegue comprar o direito. E é por isso que as pessoas mais independentes, elas que não têm condição de pagar um escritor, elas usam os trabalhos assim de domínio público. As locações que vocês usaram, foi todas aí nos Estados Unidos ou teve em outro país também? As locações para montar o Shakespeare. Como assim, locação, Joel? Locação de gravação. Set de filmagem foi feito só aí nos Estados Unidos ou teve em outro país também? Usado em outro país ou foi feito só O filme acontece num palco. Palco de teatro. Vazio. E o cinema, e o cara que filma, que sou eu, você tá vendo na cena aí, sabe, usando aquelas maquiagens especiais, entra e pega uma câmera, uma filmadora, pega a proteção da câmera e começa a filmar o diretor e o elenco e os membros do... ali dos atores e colocar o filme junto, começa a montar um filme. Então acontece num teatro. Soundstage. Entendi. Bacana, bacana. É que a linguagem teatral, a linguagem televisiva e a linguagem de cinema, ela tem uma certa diferença, né? Então eu queria saber como é que foi, como é que vocês fizeram isso, né? Essa transposição do teatro para o cinema, ou a coisa ficou misturada ali, uma hora vê teatro, uma hora vê cinema, ou sempre vê cinema? Ó, eu já trabalhei com tudo, filme, teatro e ópera também, tanto eu como outro David, e o que eu fiz foi sempre combinar os dois, ou tudo. Comiu tudo. É surrealismo, expressionismo, realismo, espiritualismo, e tudo se encaixa. E é por isso que fica tão diferente esse filme que a gente fez. O Shakespeare com Hamlet é uma peça dentro de uma peça. E nosso filme é um filme dentro de um filme. Dentro de um filme ainda.
Eu torço tanto para que tudo isso, todo esse esforço que vocês estão fazendo para trazer Shakespeare para o cinema, dê certo. E que o público de todo mundo, né, abrace essa ideia, abrace essa coisa bacana que vocês estão fazendo para a humanidade, né? E que Shakespeare, para mim, é sempre bem-vindo. E acredito que Shakespeare, por ser conhecido no mundo inteiro, acredito que vai ser o maior sucesso essa montagem. A gente quer compartilhar com o maior número de pessoas esse trabalho. E que eles vejam como que uma interpretação, sabe, diferente desse clássico pode parecer com olhos modernos. É, isso mesmo. E como o David disse, também está disponível em todos os lugares, mas a gente vê com os nossos distribuidores que seja possível para colocar no cinema do Brasil, nas telas do cinema. Talvez não seja tão difícil, agora que vocês aí nos conhecem nosso trabalho, quem sabe a gente pode entrar em contato com vocês e se aventurar aí. Essa é a ideia da arte, né? Essa junção, juntar as pessoas, juntar os povos, para que a gente possa estar desenvolvendo projetos culturais, tanto aqui no Brasil, tanto aí nos Estados Unidos, né? Vou até aprender a falar inglês. Eu aprendi espanhol, Joel, só para ler as obras de García Lorca, aquele escritor espanhol. Acredite. E eu aprendi tanto. Lorca, porque Lorca foi influenciado pelo Shakespeare, sabia? Uhum. Nós montamos aqui no Brasil García Lorca, tivemos que fazer uma pesquisa, né, sobre a vida dele. Sobre a vida de García Lorca, tanto na Espanha, na ditadura de Franco, né? Na vinda dele, ele acredita que ele nunca veio no Brasil, veio até a Argentina, mas nunca veio até o Brasil. Então, fiquei triste, né, de saber que o García Lorca veio tão pertinho aqui, veio na Argentina, mas não veio aqui no Brasil. Porque quando você monta García Lorca, você fica simplesmente apaixonado. A última grande referência cinematográfica de Shakespeare foi na década de 90, quando o filme Shakespeare Apaixonado, filme polêmico, até caricato, conquistou uma série de Oscars no ano de 98, fazendo com que uma obra polêmica, como eu disse, se perpetrasse como uma grande referência de Shakespeare. Baseando-se nisso, eu gostaria de saber qual é a dificuldade que o cinema tem de retratar obras tão densas como a de Shakespeare. Honestamente, Marcos, é mais fácil do que qualquer filme moderno, porque o Shakespeare é muito específico. Uma vez que você entende a narrativa dele, é muito, muito específico, muito fácil. Você consegue identificar imediatamente o que é bom e o que é ruim. Mesmo se você vai na Metropolitan, sabe, você consegue entender Romeo e Julieta sem entender a Itália. Só de ver a imagem e ouvir os sons, você já entende. E eu diria assim que, pessoalmente, eu acho que Shakespeare, eu acho mais fácil do que, nossa, qualquer coisa. A gente estava tão preparado que eu e o David, a gente tem 20 anos nisso. A gente só deu para o nosso diretor, que também, sabe, ele é como se fosse um mapa. O mapa era bem específico, o mapa do tesouro. Aí talvez nosso navio pirata até que ficou balançando um pouco, mas a gente conseguiu chegar no destino final, ali na Ilha do Tesouro. E olha o que os grandes produtores de cinema já fizeram com a história de Shakespeare, com as histórias de Shakespeare, como Coração. Ele fez um trabalho maravilhoso, uma adaptação maravilhosa. Shakespeare's plays, Macbeth and King Lear.
Para você ver o Shakespeare, você não precisa ter uma tradução, mas só a imagem ela pode te inspirar, geralmente. E apesar de que a gente usa alguns textos da peça original de Shakespeare, até as partes originais, eu cheguei a mudar para colocar novas cenas, só com diálogos eu consegui transformar em algo visual, traduzir para o filme, para torná-lo mais cinemático e mais focado ali na parte espiritual, inclusive na ascensão espiritual. Aqui no Brasil foi lançada uma obra de um historiador chamado Leandro Carnal, que na sua capa traz uma revelação dos aprendizados que ele teve com Hamlet, justamente a obra que vocês estão retratando no cinema. Então eu faço a mesma indagação que ele deixou na capa do seu livro. Qual foram as lições que vocês aprenderam com a obra de William Shakespeare? O que eu aprendi de Shakespeare é o seguinte: a importância do amor. A importância do amor. A importância do amor com Shakespeare. Quando as pessoas não permitem ou não impedem o amor das pessoas, tragédias acontecem. Uma das maiores lições que eu aprendi de Shakespeare. Quando as pessoas se amam, milagres acontecem. Quando as pessoas se odeiam, tragédia acontece, morte. Para mim, eu diria que vem nessa parte. Para mim, eu diria que essa parte, quando o Hamlet fala que tem mais coisas no céu e na terra filosóficas, e uma das grandes lições filosóficas é que tem algo, existe algo além, existe algo que vai além desse mundo, que a gente vai passar. E assim, não, e sem falar que quando eu conheci o Shakespeare, eu só queria fazer, sabe, ser galão, sabe? Tirando a camisa na praia, e é isso que eu pensava que teatro era. Até que eu conheci Shakespeare profundamente e me apaixonei pelas histórias em si. E como que é, o que é teatro de fato. Isso mudou minha vida completamente. Shakespeare mudou minha vida. Dá até para comparar com a Bíblia. Shakespeare e Bíblia, dá até para comparar. Olha as lições de Deus na Bíblia, aquelas morais. E Shakespeare também. Olha lá, Hamlet. E aí? Se você observar, você vai ter sempre algo espiritual, uma mensagem moral por detrás. Estamos aqui. Cada um jogando para o outro para perguntar para você como foi, David, você fazer trabalhar com Brad Pitt na história sua de teatro, né, de cinema. Você como um ator assim enfronhado nessa história do cinema e do teatro, né, como foi para você trabalhar, porque aqui no Brasil é um ator mais conhecido, né? O Brad Pitt, né? É um dos atores mais conhecidos aqui no Brasil pelas suas montagens mais populares, etc, etc. Como foi para você trabalhar com ele? Olha, Joel, eu fiz bastante filmes com o Brad Pitt e eu uso a experiência como um aprendizado, experiência com ele, como um grande aprendizado. E eu gostei muito, né? Mas obviamente foi uma fase importantíssima na minha vida. Ele me apresentou para grandes diretores, grandes nomes no cinema, grandes nomes mesmo, viu? Olha, Joel, vou te falar uma coisa. Foi uma experiência
inesquecível ter trabalhado com o Brad Pitt. Por que eu te falo isso, Joel? Porque assim, ele me apresentou, além de ser um ótimo ator, ser quem ele é, não precisa nem descrevê-lo, mas ele me apresentou para grandes diretores e atores também. Ele, por exemplo, ele tinha o hábito de me deixar ali fazendo as cenas, ensaiando as cenas no lugar dele, enquanto ele estava se trocando, estava lá no camarim. Trabalhei com os irmãos Coen, trabalhei com o Alan Pakula, eu conheci o Alan Pakula. Que mais? Eu cheguei a discutir Shakespeare, conversar ali, ó, frente a frente, cara a cara, mano a mano, com o Anthony Hopkins. Conversamos sobre Shakespeare com ele. Olha que interessante. Eu trabalhei com o Gordon Willis, diretor também, cineasta, nossa, renomadíssimo. O Gordon Willis é conhecido pelo trabalho, pela trilogia O Poderoso Chefão, e também pelos filmes de Woody Allen. Então, o que mais que eu fiz? Eu trabalhei com o Martin Brest, né? O Martin Brest, que é um cineasta estadunidense, que dirigiu o filme Perfume de Mulher, estreado por Al Pacino. Que mais? Trabalhei aqui com, nossa, cineastas gigantescos. E eu conheci então toda essa gente graças ao Brad. E vou falar pra você, digo mais, o Brad Pitt não é só um grande ator, um grande, sei lá, uma grande estrela de cinema. Ele é também um grande ser humano. Sempre respeitou minha mulher, que mais? Ele sempre ajuda as pessoas. É lógico que nessa indústria de cinema, eu também conheci pessoas complicadas e pessoas que talvez nem eu nem sentiria falta se nunca mais encontrasse. Mas o Brad Pitt não é uma delas. É uma pessoa assim que realmente, nossa, me orgulho de ter trabalhado e ter conhecido. E se você se encontrar com ele qualquer dia, Joel, fala pra ele me ligar, né? Fala pra ele entrar em contato comigo, fala pra ele que eu mandei um abraço. E assim, eu queria muito que ele conhecesse também meu trabalho, ele visse o que eu fiz, como é que eu progredi, né? Como eu progredi da última vez que a gente se viu. Mas assim, Joel, se você vê ele, fala pra ele que eu mandei um abraço pra ele. E fala pra ele me ligar também. David, eu queria que você, se você tenha mais alguma coisa, mais algum tópico para falar sobre a montagem do seu filme, falar um pouquinho mais de Shakespeare e agradecer essa possibilidade de estar falando com você de tão distante e a gente aqui no Brasil. Falando de Shakespeare, eu fico muito lisonjeado estar falando com você, viu, David? Olha, eu diria que eu vou deixar o David pegar falar mesmo, mas vocês aí podem só procurar no Amazon e nos ajudar a divulgar esse filme também. Pra gente é muito importante boca a boca, e eu vou ver também de conseguir colocar no cinema aí do Brasil esse filme, colocar nas telas grandes. Mas obrigado por nos receber, e a gente agradece vocês por nos receber. E eu agradeço imensamente você, Joel, e sua equipe aí, e a gente espera poder voltar qualquer dia para contar outras histórias para vocês. David, foi um prazer conhecer vocês, nossos amigos aí do Brasil, e digo que nunca viajei para a América do Sul, lamento por isso. Você pode ver que eu não sou um jovenzinho mais, mas esse filme é bem o meu legado para o mundo. E sei que muitas pessoas por aí vão se sentir tocadas por esse filme. Com certeza. Não tenham dúvida que esse filme vai tocar vocês. Assistam. Sugiro que todos aí no Brasil assistam esse filme. Sejam pessoas que conhecem o Shakespeare ou não, vão entender.
vão ver que é uma boa produção, uma grande história, com emoção, com vida, uma história bem viva. E uma história espiritual. Que é tão real quanto a história de Cristo, a história do Hamlet. E também, claro, um filme que ganhou 7 prêmios já. 7 prêmios. Eu gostaria de agradecer a presença dos dois Davids aqui no programa Megafone. Foi muito enriquecedor conhecer esse trabalho de vocês, que está sendo desenvolvido. Foi desenvolvido dentro de um teatro para ser promovido numa plataforma digital que é a Amazon. Eu reitero aqui o desejo aqui do Joel Dornelles, desejo muito sucesso, muita sorte aí na caminhada de vocês e que esse filme possa atingir o maior número de pessoas possíveis, uma vez que traz uma obra tão importante como Hamlet, de um autor excepcional como William Shakespeare. Muito obrigado pela participação. Foi um prazer para nós.